Olá, meus queridos, minhas queridas, como vão vocês hoje? E eu aqui com vocês mais uma vez, Gleice Rezende, sua Life Coach, professora de inglês, com um assunto não tão simples, mas não é também complicado. Por que que eu falo não tão simples? Porque quando a gente dá as nomenclaturas gramaticais, por exemplo, o aluno tende a ficar desesperado. Meu Deus, o que é isso? Por exemplo, eu vou falar das if clauses. Não sai daí, fica aqui que a gente já volta. E por falar em if clauses, que são as orações condicionais, nós temos quatro casos no inglês. Mas eu vou falar só de um caso, por conta de uma música que eu estava ouvindo, que vai ser muito útil para você compreender essa clause, essa oração condicional, que em gramática da língua inglesa é a segunda. Nós temos a zero condicional, primeiro condicional, segundo condicional e o terceiro condicional. Meu Deus, calma! Eu vou falar da segunda. Como eu disse, por causa de uma música que vai te ajudar muito a compreender isso. A segunda condicional fala de uma situação que seria possível se algo acontecesse. É algo que para o presente não é possível. A gente só está aqui imaginando, por exemplo, se eu ganhasse na loto, vai ser sorteado hoje à noite. Se eu ganhasse na loto, eu compraria uma mansão. Se eu fosse rica, eu moraria fora do país. É algo que não é real para o presente, eu estou aqui apenas imaginando se eu fosse rica, eu sou ainda não, o que que eu faria? Se eu ganhasse na loto, eu ganhei ainda não, o que que eu faria? Então, para falar de algo que para o presente não é real, mas se fosse, eu faria algo, nós usamos o que chamamos em gramática de segundo condicional. Se, em inglês, é expressado pela palavra if. Se, repeat please, if. E quando você quer falar, por exemplo, faria, diria, casaria, esse ria do português, você se faz com a palavra would e o verbo. É esse would que vai dar a esse verbo que vem logo após essa tradução do português de faria, compraria, amaria, venderia, dormiria, qualquer coisa, ria. Então, por exemplo, amaria, would love. Faria, would do ou would make. Seria, would be. Dançaria, would dance. Viajaria, would travel, would e o verbo. Simples assim. Então, numa segunda condicional, onde você expressa o que se fosse algo real no presente eu faria alguma coisa, preste bem atenção. Essa parte do se, o verbo vai ser usado no passado simples. Então, por exemplo, se eu tivesse dinheiro. Ter dinheiro é have money. O passado de have é had. Então, olha só. Se eu tivesse dinheiro, if I had money, o que que eu faria? Ah, eu compraria um carro. O verbo comprar é buy, compraria would buy. Então, vamos lá. Eu compraria um carro. I would buy a car. Se ele me ligasse, eu sairia com ele. Ligar é call. No passado, called. If he called me, se ele me ligasse, eu sairia com ele. Sair com é go out with. E sairia com would go out with. I would go out with him. Então, repetindo essa frase. If he called me, I would go out with him. Parece complicado, mas tudo em inglês ou qualquer coisa que você faça na vida é uma questão de prática, não é mesmo? Então veja bem, para te ajudar a praticar esse segundo condicional, second conditional, esquece bem esse nome gramatical porque não vai te ajudar muito. Mas se você quiser pesquisar em gramática, second conditional ou segundo condicional, para te ajudar a compreender melhor, tem uma música antiga muito boa para praticar isso. O nome da música é Tears in Heaven, Lágrimas no Paraíso, do Eric Clapton. Veja bem, tanto faz você falar assim. Se eu tivesse dinheiro, eu compraria um carro. Ou ao contrário, eu compraria um carro se eu tivesse dinheiro. A ordem não importa. E nessa música ele começa falando assim: eu faria isso se. Você pode também fazer uma pergunta. Você faria isso se? Por exemplo, se ele te pedisse em casamento, você aceitaria? Ou você aceitaria se ele te pedisse em casamento? Não importa. Se você for fazer uma pergunta, por exemplo, como nessa música, você saberia o meu nome? Para afirmar é assim, you, você, would know, saberia o meu nome, my name. E para fazer a pergunta, você coloca would
na frente do sujeito. Então, repito, se na afirmativa é you would know my name, na pergunta é would you know my name? Know é o verbo saber ou conhecer. Know my name, saber é o meu nome. Então, nesse caso, você saberia o meu nome? Would you know my name? If, se eu te visse, I saw you in heaven, no paraíso. O verbo ver é o verbo se. E no passado simples, só. Lembra que a parte do if, o verbo tem que vir no passado simples. Então vamos lá. Você saberia o meu nome? Would you know my name? Se eu te visse no paraíso, if I saw you in heaven. Ele faz a segunda pergunta. Would it be the same if I saw you in heaven? Would it be? Se eu fosse afirmar. It would be, seria the same, o mesmo, a mesma coisa, if I saw you in heaven, se eu te visse no paraíso. Mas ele quer perguntar, seria a mesma coisa se eu te visse no paraíso? Então, se para afirmar é it would be the same, para perguntar, would vai para frente. Would it be the same se eu te visse, if, se I saw, eu visse você, if I saw you no paraíso, in heaven. Would you hold my hand? Hold my hand é segurar a minha mão. Se eu fosse afirmar, você seguraria a minha mão. You would hold my hand. Mas eu quero perguntar, você seguraria a minha mão? O would vai para frente do sujeito, do you. Would you? Você seguraria. Would you hold my hand? A minha mão. Se eu te visse no paraíso, if I saw you in heaven. E a segunda pergunta. Would you help me stand? Help me stand. Help é ajudar. Stand é ficar erguido, ficar levantado, ficar de pé. Você me ajudaria a ficar erguido ou ficar em pé? Então, para afirmar seria you would help me stand. Você me ajudaria a ficar de pé. Mas para perguntar. Would you help me stand? Se eu te visse no paraíso, if I saw you in heaven. Vou deixar aqui abaixo o link dessa música que você pode ouvir, você pode copiar, anotar, traduzir, comparar a tradução. A música tem outras frases que não é usando would, se eu ficasse no paraíso, se eu estivesse no paraíso, não tem. Mas é uma música muito linda, é uma música que tem até uma história por trás disso. Parece que ele fez essa música para um filho dele que tinha falecido. Ah, imaginando como seria se ele visse o filho no paraíso, será que o filho lembraria dele? Sabe? Você pode até pesquisar a história dessa música, é bem interessante saber o que há por trás de cada música. Mas é isso aí, repito aqui, se você quiser saber mais sobre esse assunto, o nome é, em inglês é If Clauses, ou então Orações Condicionais, que são quatro, e vale a pena você aprender, praticar, simular frases. Imagina para o presente, se você tivesse ou se algo fosse real, como seria? Aí você pode praticar. Tá bom? Então a gente se vê por aí falando inglês e crescendo como pessoa.